galerinha, estamos aqui no mato aqui, ó. Aqui nosso amigo Gilson aqui. Pra que é isso aí, Gilson? Eu tô fazendo essa ponta aqui porque eu tô sem ferramenta para cavar o solo. Pra fazer um buraco, né? Pra fazer a churrasqueira. Aí se eu for colocar meu facão na terra, vai cegar o bicho, né? Aí eu tô fazendo essa ponta, né? Que é pra cavar justamente o buraco, né? Pra gente fazer a fogueira. Você não cegar a sua ferramenta. Corta. Aí depois tu rafima o buraco feito. Nossa. Não, vou filmar um pouquinho, só um pouquinho, uns 5 segundos, aí eu paro. Vai. Aí galera, aí ó. Gilson aqui tá na cavada aqui. Vou estar colocando pausa aqui pra não ficar muito longo aqui. Aqui é o método de cavar o buraco aqui, ó. Pra não desgastar o facão. Ele afinou um pau aí, ó. Tá cavando. Galerinha, voltando aqui. Vou estar conversando com meu amigo aqui, Batista, que ele vai estar dizendo pra vocês aqui qual é a lenha adequada aqui pra fazer a fogueira. E aí, Batista? E aí, galera? Uma boa noite pra vocês Do YouTube. do YouTube, galera. É o seguinte, galera. A gente tá aqui no mato, comendo um churrasquinho. A gente vai fazer um churrasquinho, né? Porque a gente somos do Cariri paraibano, então a gente gosta de sempre aquele churrasquinho, ver a luz das estrelas. E a lenha adequada para fazer uma brasinha, para assar um churrasquinho, é a catingueira verde, galera. É mais ou menos isso aqui, ó. Você corta a catingueira verde assim, ó. E dá uma brasa. Uma brasa primeira. Para assar o churrasco, né? Acho o churrasco. Não apaga, demora demais. Mas diga aí, catingueira verde faz uma brasa boa, né? É até difícil acreditar, mas a brasa dela demora muito mais, rende mais e melhor do que madeira seca, então. E aí, galera, é isso aí. Fica a gente, compartilha. Gente fazer mais vídeo, manda um oi. E aí, estamos aí. Curta valeu? e compartilha aí, galera. Aqui, ó, resumindo aqui, a gente tá aqui no mato aqui, vamos fazer uma fogueirinha aqui. Batista tá cortando galho de catingueira verde. Pra gente fazer uma fogueirinha aqui, vamos lá. Daqui a pouco eu mostro aqui o buraco ali que nosso amigo Gilson tá cavando ali. Daqui a pouco eu mostro como é que ficou ali. Não precisa de nada aqui, é só um facão, um fósforo e a experiência aqui, ó. E catingueira verde aqui, ó. Pra fazer uma brasazinha daquele jeito pra assar uma carne aqui no mato. Voltando aqui, galera, aqui, ó. Não tá pronto não, mas tá 50% pronto aqui o buraco aqui, ó. Olha aí como é que a gente faz aqui no mato aqui pra assar a carne aqui, ó. Daqui a pouco vocês vão ver como é que ficou esse buraco aqui. E acompanhar aqui nossa trajetória aqui no mato aqui. Pronto, voltando aqui, ó. Já foi feito aqui o buraco aqui, que a gente vai colocar catingueira verde e vai fazer brasa para assar carne. Tem alguma coisa a falar aí, Gilson? Diz aí. Vou dar uma larguicidinha aqui, ó. Pra caber mais madeira, né? Dá uma larguicidinha. Show de bola. Daqui a pouco eu mostro. Quase finalizando. Estamos aqui no corte aqui da catingueira verde. Daqui a pouco vamos estar aqui comendo carne aqui, conversando, jogando conversa fora. Contando história de Trancoso. Isso aí. Vamos fazer vamos contar umas histórias de Trancoso hoje. Batista e Gilson aí. Aqui, pessoal, vamos aqui, tá procurando aqui um facheiro aqui para vocês verem. Um pé de facheiro. Já localizamos um ali. Vamos lá. Aqui, ó. Localizamos aqui. Para vocês que não conhecem aqui, isso é uma planta típica conhecida aqui como facheiro. Pé de facheiro aí, ó. Baixa aí, Gabriel. Aí, esse é o famoso pé de facheiro. Os nordestinos raiz aí se identificam aí. Sabe aqui como é que é o sertão. Paraibano é cheio dessa planta aqui. Planta espinhosa. Tem facheiro, tem mandacaru, tem xique-xique. Cada um é um nome diferente. E mais diferente pouca coisa. Olha, pessoal, aqui é mesmo que gás. Catingueira verde. Só que aqui a gente tá a gente tá começando aqui colocando fogo aqui, mas só que os galhos de catingueira não tá aqui ainda não. Fala aí comigo. E aí, Batista? Fala comigo, diz aí. Aí, galera, a gente tá aqui, né, à noite, maravilhosa, graças a Deus.
uma turma junto, na paz, fazendo um foguinho aqui para assar aquela carninha gostosa, porque a gente somos nordestino e a gente gosta do astro do tempo à noite, que é maravilhosa. É, né? olhando para as Então, galera, estrelas, curta, compartilha. É A curta fumaça, a gente, a fumaça tá pra deixando gente tudo bem. fazer muito mais vídeo. A fumaça tá meio braba aqui no olho. Já tô até tossindo, mas tudo vale a pena para vocês, valeu? É isso aí, galera. E tamo aqui, ó. Ele tá iniciando aqui, tocando fogo aqui nos galhos secos. Daqui a pouco ele joga a catingueira verde aqui pra fazer a brasa. O foguinho ali já começando ali. Daqui a pouco tem brasa ali pra nós comer aquela carninha assada. Pessoal, como é que tá a fogueira aqui, ó. E aí, Batista? Diz aí. Galera, é o seguinte. Deu um pouco de trabalho, mas eu já realizei o sonho de fazer o fogo, que não é fácil, que a terra tá molhada. E estamos aí, né? Isso aqui, galera, é a catingueira seca. Dá uma brasa filé e assa aquela carne bem gostosa pra gente. Mas ela tá verde, né? No caso, A esses pau que tu catingueira cortou. verde, né, galera? É. A gente tá botando mais aqui. É igual a gás. Pega fogo igual a gás. E a gente tá aqui, né? Fazendo aquele videozinho pra vocês curtir. Porque a gente gosta, galera. E valeu aí, curta a gente pra gente mandar mais vídeos ainda. E é isso aí, valeu, obrigadão, hein? Voltando aqui, galera, aqui, ó. Galera, e aí, estou aí, peraí, Cholinha. mano dela? Galera, estou aí com o meu cachorrinho. Meu cachorrinho que não me deixa só. Tá aqui, ó. Bonitinho, né? Olha a carinha dele, o tamanho, ó. De vez em quando dá uma volta com Eu peba. botei o apelido desse bichinho carecuta, porque o bicho tem a carinha curta, mas isso é companheiro, viu? Meu cachorro, o nome dele é Breguinha. É o melhor. Isso é pegador de peba, galera. E aí? A gente não estamos aí para fazer o mal, para pegar peba. A gente tá só com ele passeando. Até porque a gente não gosta disso. A gente tá só comendo uma carninha, dando uma volta. Mas só que eu não posso deixar de trazer o carecuta para o mato. Porque ele gosta demais e ele não deixa em paz enquanto não traz ele. Valeu? Então curta aí, galera. Valeu. Chega, caracuta, pra cá, chega. Parece aqui no vídeo. Aí, galera, aqui o espeto que a gente faz aqui no mato, pra assar carne. Eu tô fazendo o espeto aí, galera, pra assar o churrasco, né? Eu uso fazer assim, tipo um gancho, porque no momento de virar fica melhor. Eu viro pra cá, viro pra cá. Então é melhor do que o espeto, galera. E é bom demais, falou? Então curta aí, compartilhe com a gente. E a gente manda mais vídeo pra vocês, né? E vai. Tá bom. Daqui a pouco nós mostra aqui, galera, aqui a carne assando. Daqui a pouco, galera, eu tô aí com o churrasco aqui no espeto. Isso é improvisado na hora, dentro do mato. Então, eu vou mostrar para vocês como é que espeta o churrasco. E é só esperar um momento, valeu, galera? Obrigadão aí, viu? A gente tem que estar dando umas observadas aqui, senão não vira brasa não. Ficou só o foguinho lá dentro aceso. E os galhos aqui por cima a gente vai estar ajeitando aqui. Aí, galera, aqui o método, como é que a gente faz o café aqui no mato aqui, ó. Eu já coloquei 2 colheres de café. Lembrando, aqui aquela latinha de leite ninho. Vou colocar 3 de açúcar. 2 de café e 3 de açúcar. É bem cheia. Vamos tomar aquele cafezinho aqui no mato. Aqui é o café do caçador, né? Café do caçador aqui, ó. Sempre preparado aqui, ó. Uhum. Pronto, acrescentando água aqui. Aí depois você mexe. Porque se você não mexer, aí o café fica pegado embaixo com açúcar. O café não pega O famoso café de caçador aqui, ó. É isso aí. A latinha de leite ninho. Feito no pozinho. fogo de... O fogo aqui tá todo vapor. Como vocês podem ver aí, ó. Galho de catingueira verde. Daqui a pouco tá a brasa aí, ó. Galera, é o seguinte, continuando aqui o videozinho. Meu cunhado acabou de preparar o café, então a gente vai colocar no fogo, né? Fogo de lenha. Vamos aí. Colocar no fogo, né? O fogo já tá bastante pegado.
fogo já está muito alto, então galera, estamos aí, né? Fazer aquele Ajeitando aqui cafezinho. o fogo para botar o café no fogo, né? Tem que ter muito cuidado para não derramar, né, galera? Então, tá aí em cima do fogo, né? O café. E curta a gente, Comenta aí, galera. comenta, balança o sinozinho, Ativa o sininho aí. ativa o sino, o que vale é vocês curtirem. Então daí, galera, daqui a pouco a gente mostra o café fervendo e tirando do fogo. Valeu, galera? Obrigado. Como é o nome dele? Caracuta. Aqui tá o caracuta aqui, ó. A gente teve que amarrar aqui. Ele é danado, viu? Ele é danado. Quando a gente pensa que ele tá aqui perto da gente, ele tá correndo os 4 cantos aí. Dá um oi aí, caracuta, aí pra galerinha do YouTube aí. Diz que a gente amarrou ele, que ele tá doido pra pegar peba, mas ninguém não quer peba. A gente quer peba não, a gente quer só aventura hoje. Tá doidinho, ó. Pra dar uma caçadinha de peba. Como vocês podem observar, galera, a gente tá no meio do tempo aqui, ó. No meio do matagal. Não sei se dá pra ver as estrelas, dá não. A cama não é muito essas coisas todas não. Mas estamos aqui no meio do tempo aqui. Contemplando essa beleza aqui que Deus fez pra gente. É isso aí. Galera, como vocês podem observar aqui, a gente aqui no mato aqui também curte uma música aqui, ó. Aqui é Gilson, o caçador do brega aí, ó. E o nordestino das serpentes. Como é que é o nome do teu canal lá, do YouTube? É o Caçador de Relíquias, Janielson Melo. É isso aí, ó. Estamos aqui ao som de Gilson aqui, ó. E o próprio Gilson tá aqui com a gente aqui, ó. Essa aí, galerinha, Justo Culto, o Caçador do Brega, né? Depois de alguns meses, estou aqui na natureza de noite, fazendo aquele velho luau, né? Tomando um refrigerante, Pra você ver, ó. tem uma carninha ali assando, né? Eu vou pedir a lua. Tô aqui, Com ó. o próprio autor aqui da música aqui, ó. Tá aqui com a gente aqui, ó. Aí, ó. O próprio Gilson em pessoa tá aqui com a gente aqui. O Caçador do Brega. Caçador do brega. A gente tinha colocado o café aqui em cima aqui, mas não deu muito certo. Aí Batista teve essa ideia aqui, ó, de colocar esse pau aqui, prender ele aqui no arame e tá ali, ó, suspenso aí. E o fogo a todo vapor aí, ó. Daqui a pouco ele vai estar fervendo aí. Isso aí. Depois do café a gente vai assar aquela carne. Depois do cafezinho aqui a gente vai assar uma carnezinha aí. Show de bola. Ó, galera, só pra mostrar pra vocês quem é que tá aqui com a gente aqui nessa aventura aqui, ó. O Wellington. Isso aí. É, Gabriel, filho de Batista. E o caçador do brega ali, ó. E aí, galera? E ele também é caçador de serpente também, viu? Logo, logo vocês vão estar acompanhando ele aí no YouTube aí, pegando serpente aí. É, e Batista. Galera, estamos aí, galera. Então Curte aqui. a gente. Tamo aqui. Balança o sinozinho pra gente. Ativa o sininho aí. Ativa o sinozinho pra gente mandar mais vídeo pra vocês, falou? Isso aí. Galera aí. Show de bola. Esse aqui tá ajeitando o espeto aqui das carnes aqui, ó. Da carne. Aí, galera. A gente deu um descuido aqui e acabou que derramando aqui. Demos mole aqui, ó. Mas é isso aí. Eita, ficou bom o café, viu? Ficou bom, ficou? Vou tomar um golinho aqui. Ao som do caçador do brega aqui, ó. Eita, quero você. Quero você. Agora, como é de lei, vou tomar aquele belo cafezinho aqui, né? Preparado por Gilson aí, ó. E vamos lá. Ó, galera, como deu errado. Deu errado aquele café aí que a gente acabou deixando derramar. É, vamos ter que preparar outro, Tá isso? aqui, cara. Cadê? Tá com tu aí. Cadê? Tá com você. Só não vontade de tomar café. O Ed tá ali atrás, ali se lamentando, ali chorando. Não sei se é por causa que o café derramou ou é por causa da fumaça. É porque o café derramou, é? Vamos, esquenta, vamos fazer outro aqui. O caracuta tá Galera, amarrado. É o seguinte, ó. A gente fez um café, mas de um vacilo, então ele acabou derramando. Tô aqui preparando outro café.
No jeito. E essa bicha, viu? Bota duas. Bota duas cheias. Tô preparando o café aqui, né? Agora vamos ficar ligado para não deixar derramado. Acabar tomando de novo. Com muito cuidado. Então, tá mais um pouco de água, né, galera? Pra dar pra a turma toda tomar. E colocar aqui um pouco de açúcar. Esse é o famoso café de caçador. Galera, minha vida inteira foi sempre... como eu sou da agricultura, minha vida inteira foi dentro do mato. Cortando lenha, botando broca e... Galera, lembrando, esse negócio embaçado aqui no vídeo aqui é a fumaça, viu? Sempre... Tá embaçando por vídeo aqui, sempre fazendo meu café dentro do mato, fogo de lenha. Eu sou lá de Nazaré de Pocinhos e com muito orgulho de ser de Nazaré e ser agricultor, filho de Júlio Ferreira do Nascimento, né? E Josefa Maria de Moura. Com muito orgulho, galera. Graças a meu bom Deus. Sou agricultor, então um cafezinho para mim é o meu forte dentro do mato. É o que eu mais aprendi a fazer com meu pai, trabalhando dentro do mato, mas meu pai, botando aquela broca aí, fazendo aquele cafezinho. Então, galera, eu vou mostrar para vocês aqui como é que é o sistema. Então, já preparei, já botei o café e o açúcar. Eu vou aqui no fogo agora. Né, galera? Vamos lá, tá colocando no fogo. Vou mostrar pra vocês como é que é. Tá lá, o outro galho lá. Então, o pauzinho de fazer o café tá aqui. Né? Então, é mais ou menos esse. Agora tem que fazer aquele mesmo esquema que a gente fez. Deixa ele Vamos meio que ajeitar, né, pendurado. galera? Aqui o café. Eu vou ajeitar aqui o fogo, né? Preparar o fogo aqui. O fogo tá muito quente, muito brabo. E estamos aí, galera. Então é mais ou menos assim. Eu vou ajeitar aqui mais um pouco, assim, para não derramar. E estamos aí, galera. Vamos ficar de olho, viu? Pra não derramar. Ficar de olho. Mesmo que gás, galera, aí ó, catingueira verde. Isso aqui é O fogo. mesmo que gás. Ó, o fogo aí como tá ativo. É feito aqui no Nordeste da gente. A gente curte sempre a lenha, né? O forte é a lenha para cozinhar o feijão, pronto, cada dia. Caracuta se soltou, foi? Vai, Caracuta, teu pai tá te chamando lá. Chama, Gil, é ela? Ele? Eu chamo ela, ele, mas é ele. Eu confundo. Ó, galera, aí, ó. Já Tá tá acabando de ferver. Tá fervendo, ó. O bate já tá tirando ele aqui, ó, pra não derramar. E a primeira vez deu errado, isso. Mas agora nós ficamos aqui atento aqui, ó. Galera, o café acabou de ferver, né? Então a gente vai tomar um pouco dele. Vamos degustar o café agora. Olha as caneiras de batixa aí, ó. O bicho é fera mesmo, olha. Aqui, galera, no Nordeste a gente, os caçadores principalmente, coloca essas caneleiras aqui, porque caso de picada de cobra, e tem muita cascavel aqui nesse setor da gente. Tem nenhum perigo de... E ele, com essa proteção aqui, ela pode picar 10 vezes aí que você tá protegido. Bota e caneleira, é isso aí. Vamos tomar aquele cafezinho agora. Galera, deixar de mostrar, né, o meu origem paraibano, sertão paraibano. Aquele cafezinho bem gostoso que compõe. E aí, valeu, quer tomar um pouco comigo? Deixa nos comentários aí, galera. Deixa nos comentários pra gente Curta fazer e mais comenta vídeo aí pra vocês. E deixa aquele likezinho. Valeu, galera. Obrigadão, hein? Estamos aí. Como a gente não podia deixar de mostrar, é o Elton aqui também, né? Cuida. Aí, cafezinho aqui, daquele modelo, ó. Aí, galera, o jovem na idade de Gabriel aí prefere estar em Free Fire aí, preso num quarto aí. Mas ele tá aqui, mas não é aqui, ó. E aí, Gabriel? E aí? Compartilhando com a gente aqui. Ele vai tomar aquele cafezinho aqui, ó. Mais uma vez, galera, eu tô aí
colocando mais um cafezinho. Tá muito gostoso. Muito gostoso até demais. Esse aqui é meu filho, Gabriel. Tá um pouco, a cama tá um Vai tomar pouco um pouco de café desfocada. também, galera. Valeu aí. Fala alguma Isso coisa, aí. Gabriel. É Curte, galera. compartilha. Deixa o like aí, compartilha. Ativa o sininho aí. E é isso. Valeu. Valeu. Olha aí, galerinha. É que a cama tá meio que Caracuta acabou embaçando, de peraí. chegar, galera. Fala aí, Batista. Chegou aí agora, Caracuta, né? Ele tava dando um rolê no mato. De vez em quando é assim, ó. Ele some no mato e aparece. Olha o faro dele. Gosta demais do mato. Então, tá aí, galera. É o Caracuta, tá aí, viu? Chega, Caracuta. Vem cá, Caracuta. Aqui. Caracuta. Caracuta gosta muito de De estar no dar, mato também, né? dar umas caçadas. Vem enquanto Caracuta. some. Caracuta. Aqui. Ô, Caracuta. É o cara. Continuando aqui, galera. Ó, Gilson do nada apareceu com o imbu. Como foi aí, Gilson? Galera, caçador é caçador. Eu saí aí e achei embu, pé de embu ali, ó. Ó. Bem docinho mesmo que açúcar. Olha, Batista, dá onde tava todo esse embu gostoso aí. Eita, esse aqui é show, viu? Olha. Aí, Gabriel. Eita. De noite tu achou imbu, hein? Não aí. Eu vou no faro e acho. Tá Eu vendo? derrubo tudo dentro do mato. Foi no faro Ó. do Zimbu. Ó. Vendo aí? Mesmo que açúcar, ó. É mesmo, Show de bola. Ei, é doce, viu? Olha, viu? Até. Como é que é o nome do cachorro? Gabriel. Como é que é? Até Caracuta. Gabriel. Tá querendo um, é? Já peguei, já. Pega mais. Galera, o cachorro Caracuta tá aqui, ó. Caracuta. Aqui. Ô, Caracuta. Vem cá. Tá aqui Caracuta, ó. Ele não perde de vir mais gente de jeito nenhum, Caracuta. Tá aqui. Olhando aqui. Não pode ver nada que quer. Caracuta é uma companhia da porra, né? Caracuta aqui. Caracuta. Tá aqui, ó. Bonito todo, gordo e corado. Bem tratado. Estamos aí, Caracuta. Deixa o like Chupando o Galerinha. Zimbuzinho. pra gente mandar mais vídeo pra vocês, hein? Aí, galera, como é que a gente faz Aí, aqui, ó. galera, a gente vai organizar aqui, ó. Estamos espetando a carne, né? Pra assar. E saborear, né? Dentro do mato. Aquela carninha fresquinha. Bem gostosinha, né? Então, estamos aqui organizando já, né? Daqui a pouco vai pro fogo pra nós Daqui comer a assado. pouquinho vai pro fogo. Toma mais carne. Nego tá com a polícia falada, tá? Gilson tá doido pra. Tá só rindo ali. Não, nego tá com a polícia falada, Batista. Então, galera. Uma carninha dessa. Mas tem um na hora bate e dormir falando isso. Vamos colocar mais ainda. Daqui a pouco ele cai aqui, ó. E deita aí, ó. Vou colocar mais. Mais carne aqui, galera. É bisteca. Bastante carne. Então, galera, agora a gente vai para Pro fogo. o fogo, né? Vou só dar uma olhada do fogo. Botando agora a carne para dar aquela assadinha. Era pra ter botado outro ganchinho ali, né? Era? Então, galera, tá aqui, ó. Daqui a pouco a Passando gente, devagarzinho. daqui a pouco a gente vai estar saboreando essa carne aí. Galera, quem eu localizei aqui, ó. Que eu acabei localizando aqui, ó. Tá um pouco ruim. Fecha aí, Gabriel, um pouquinho a lanterna, porque tá encandeando ela. Minha carne, olha. Deixa Não, de lado Matheus, olha a carne qualidade. Olha aí, ó. Eu botei o tempero, Formigão. botei tudo. É grande esse formigão, viu? É, não. Olha, Peraí. tô acabando de organizar outro espeto, né? De carne. Mais um espeto. Mais um espeto de carne aqui, né? Tudo do jeito que é pra ser, né? Dentro do mato. Mas falando pra vocês que isso fica muito gostoso, galera. Sabe que é melhor do que numa festa? Muito Mato mais desse? melhor.
É muito gostoso, tá? Esse daí vai lá, do caralho, vai bater. Eu já tirei a camisa, galera, que o calor tá grande. Apesar Vai, de vai, ser à noite, vai. mas mesmo assim dá calor. Então, tá aqui, né? Mais um espeto de Cadê a carne. letra? A linguiça tá onde? E aqui a gente é camuflado igual o exército aqui, ó. Camisa aí, ó. Eu estou sozinho, Calça de couro. esperando a lua Galera, mais voltar. carne ainda. Com ela Aqui a gente não para. preciso falar Mais sobre linguiça, né? meu amor. Isso aí. E, Meu benzinho foi embora, galera, me deixando na solidão. cai um pouco aqui. Eu preciso Eu vou colocar para a falar cachorra, né? com a lua Que ela também merece. pra me É isso aí. Mas dessa vamos aí, né? paixão. Levar para o fogo mais uma vez. A galera aí, o Batista tá vindo com mais carne aí, ó. Vamos colocar mais carne aqui no fogo. Aí assando. E estamos aí, galera. Esse é o que a gente gosta, né? Aqui no sertão paraibano. De Pocilhos, Paraíba, né? Isso aí. Curta, compartilhe, manda um likezinho pra gente. Ativa Pra o gente mandar sininho. mais vídeo. Ativa o sininho pra gente mandar mais vídeo pra vocês, galera. Valeu! Olha o caçador do brega ali, ó. Isso aí. Fala, galera. Não fala quase nada. O caçador do brega aqui dando a Você palhinha. não sabe mais das minhas noites. Se eu chego cedo ou de madrugada, você já não é mais como era antes. Seu corpo já não quer saber dos meus. Vou botar na tua cara, senão tu não enxerga nada não. Tu não olha não pra lá Você dentro. não sabe mais dos meus problemas. E não me deixa resolver o seu. Não deixe tudo se acabar assim. Será que ainda existe amor? Não vale a pena. Tenta entender. A fumaça tá forte, hein? Calma, tô aqui. A vida não Seguem é aqui da nada fumaça. sem você. Pronto, vou dar um pause aqui pra não ficar muito longo o vídeo aqui. Daqui a pouco eu mostro a carne aí quando tiver assada. Quando tiver assadinha aqui eu vou estar mostrando pra vocês aqui. Havia um desejo em seu olhar. Não deixe tudo se acabar assim. Será que ainda existe amor? Não vale a pena. Tenta entender. Dá um oi aí, Wellington, aí. Pra galera aí do YouTube. A vida não tem graça sem O Wellington tá ali você. pedindo a Deus que a carneasse logo pra comer. Ah, Maria. Não vou negar não, tô doidinho que essa carneaça é logo. Tô me lambendo aqui. Pra comer uma carninha aqui assada aqui. Naquela mesa, cara, ok. Galera, como é que tá aqui, ó? O Batista já achou uma escora aí, ó, pra tá sentado, pra tá escorada ali, ó. Esperando a carne assar. Me diga, por favor, Isso aí, justo tá dando a palhinha ali, ó. aonde anda aquela ingrata? Ô lua, Tá me no- diga, por favor, se ela anda sozinha ou se tem um outro amor. Quero mandar um alô a toda a galerinha que está aqui presente aqui no Luau. Adailton, o melhor britodeiro da Rede Farma. Não tá Batista, fumaçando? um dos melhores pedreiros Ei, da Rede divulga aí Farma. meu canal aí do Aqui YouTube aí. perto, Ô, Gilson, e o nosso amigo Gabriel. divulga meu canal aí do Eu vou YouTube. pedir a lua Divulga aí meu canal do YouTube aí. pra iluminar a rua. Do Conceito Celular lá. Pra ver se eu encontro Como é doido que fala? É ADCEL. o meu amor. Aí galera, pra desbloqueio de conta Google aí, vou estar deixando o link na descrição aí, ó. Você se esconde
esconder. Pra você estar assistindo meus vídeos lá E eu não dos sei desbloqueios da conta aonde. Google. ADCL. Por que você se esconde? Eu vou te procurar. Ô lua cor de prata, me diga por favor, aonde anda aquela ingrata? Ô lua, me diga por favor, se ela anda sozinha ou se tem um outro. É isso aí, amor. galera. É, Valeu. hoje na memória eu guardo sei de cor. Já tá dando som, né, Naquela ué? mesa ele juntava a gente. Gabriel tá ali escorado também. O que fez de manhã e nos seus olhos era tanto. Se eu soubesse a quanto da vida essa dor tão doida a não dei assim. Agora resta uma mesa na sala. Lá de baixo aí a parede tá seca. Quase pronto, quase pronto. Não vejo a hora. Acho que eu tô me lambendo aqui pra comer. Quase pronto. Isso aí, galerinha. Valeu aí. Curta, compartilha, comenta. É isso aqui, ó. Mostrei um pouco aqui das tradições que a gente tem aqui, ó. No Nordeste aqui, paraibano. É isso aí. Valeu. Tamo junto aí.